Salve meus queridos, muito bem-vindos a mais um vídeo e mais um vídeo de airdrop fácil, simples, rápido de fazer, tá bom? Então eu vou mostrar aqui o projeto Bondex para vocês e vou fazer uma adendo aqui antes de começar a mostrar esse projeto para vocês do que se trata e como participar super fácil e simples tá? totalmente gratuito. Vou fazer uma adendo aqui porque eu fiz um outro vídeo de airdrop. Eu gostaria de saber, eu quero que vocês comentem aqui o feedback de vocês. Vocês querem que eu continue trazendo projetos assim que você pode ganhar criptomoedas sem gastar um centavo. Vocês querem airdrops pagos também? Por exemplo, eu fiz uma mentoria. É, há dois dias atrás que eu ajudei o rapaz a criar uma pool de liquidez em uma DEX que está distribuindo tokens. Só que aí você precisa investir para poder ganhar. Então tem forma de ganhar drop totalmente de graça e tem forma também de ganhar airdrop interagindo dentro da blockchain com o seu dinheiro. Tá? Vocês gostam desses dois tipos? Querem os dois tipos? Comentem aqui. Porque eu recebi um comentário falando assim. Nossa, um textão, uma redação falou: Nossa, como que você pode dizer que é fácil o airdrop? Que não sei o que, você está mentindo, um bagulho assim viajando. Aí eu respondi: Cara, é fácil porque é fácil part participar, eu mostrei no vídeo. É que nem eu vou mostrar isso daqui para vocês. É super fácil participar. Você tem vários airdrops que você pode interagir só uma vez, que você tem que interagir uma vez por dia e você pode ganhar criptomoedas. Só que, claro, quanto é, mais fácil for você interagir, menos você vai ter de recompensa. Mas às vezes você ganhar 10 dólares, 50 dólares, 100 dólares, que são valores pequenos, ajuda muita gente, ainda mais entrando gratuitamente. Para você ganhar drops de 10 mil dólares, 5 mil dólares, vai ser muito mais complexo. Você vai ter que interagir com seu dinheiro, vai ter que pagar taxa. É, são coisas diferentes, entendeu? São riscos diferentes. Você vai ter que interagir várias vezes, tá? Então eu gostaria de saber esse feedback de vocês, tá bom? Mas não estou aqui, né? Eu só fiz esse disclaimer aqui. Porque não adianta nada eu não fazer um vídeo que vocês não curtam, né? Então eu vou mostrar agora para vocês a minha tela e explicar como funciona que projeto é esse, é Bondex e como participar do airdrop deles, que é simples, fácil, rápido, tá? Eu afirmo isso, vocês vão ver aqui no vídeo, OK? Então estamos aqui na minha tela, eu tô no CoinMarketCap. Então se você procurar Bondex aqui, já tem cadastrado, mas ele não foi lançado ainda, OK? Então a gente vai falar também sobre o lançamento tá? Então, ó, mais novidades a caminho, fiquem atentos. É uma Web 3.0 de uma, uma rede de talentos Web 3.0, tá? Onde os usuários participam do ecossistema e ganham tokens, recompensa em tokens. Então, basicamente, pensa num LinkedIn onde as pessoas procuram empregos, colocam seu currículo lá, empresas vão atrás de pessoas. Eu penso na Bondex mais ou menos nesse estilo, tá? Porque assim, a gente vai ver que já tem empresas que estão utilizando eles. Para procurarem profissionais para poder trabalhar nessas empresas. tá? Então, é, por que é o Web3? né? Porque sai do Web2 tradicional e vai para parte de blockchain. Ok, então você informa ali seus dados, você vai poder fazer tudo tokenizado e coisas do tipo. Então os tokens que vai ser lançado pela plataforma, pode ser que as empresas tenham que comprar para poder ir atrás de, de funcionário, os funcionários às vezes para poder mandar seu currículo entrar em contato com uma, diretamente com uma empresa, tem que gastar alguns tokens, tá? Então vai ser criado um ecossistema em cima é, dessa parte de, de trabalho, vamos dizer assim. Então vamos lá, vamos continuar aqui. Eu separei aqui para vocês é um artigo da Coinlist, tá aqui, ó. Tá vendo aqui o site? É o Coinlist oficial. Para quem não sabe, é um site muito importante, muito grande de lançamento de projetos, tá? Então tá falando da Bondex aqui na Coinlist, ok? Então tá falando aqui, é, ele detalha os lançamentos, do que, que se trata o projeto, né? Tem um programa de referência para para o Airdrop. Então aqui, ó. Tem a campanha da. Começou dia 20, 29 de novembro. Agora no primeiro é, no primeiro trimestre, né? Vai ter o snapshot do Airdrop e no segundo trimestre vai ter o TGE. Quer dizer, daqui não sei se é o primeiro seis meses, daqui é o segundo seis meses, não sei, desculpa. É, mas aqui tem todas as informações, eu vou deixar esse link aqui para vocês, para vocês olharem. Tem o Tokenomics da, do projeto, tá? Tem como que vai ser o supply, então no começo vai ter pouco supply e vai aumentando o supply com o tempo. Então tem um monte de informações interessantes aqui para vocês darem uma olhada, tá? Então esses dados aqui já estão até desatualizados, porque já tá maior as redes sociais, ok? E a gente vai dar uma olhada aqui, ó. Por que, que eu falei que é, tá na CoinList? Porque eu já uso a CoinList, eu participei do lançamento do Guild of Guardian aqui. Consegui entrar com 500 dólares, é o máximo que dava para comprar na época. Tentei entrar nessa rodada aqui, eu não consegui, fiquei de fora, tá? Fiz um lucro, porra, bonito com, com esses 500 dólares aqui. É, e agora, tô participando da Nibiru aqui na Coinlist, tá? E, a, e provavelmente o Bond, Bond, é, Bondex vai ser lançado aqui na Coinlist também. Então aqui eu comprei esses 2 mil dólares, não é só meu, eu comprei também junto com a galera do canal. Então, se quiser participar de lançamento, participar de nodes comigo, vira membro. A partir do membro de 20 reais, é, você pode entrar no chat do WhatsApp e pode ficar sabendo dessas oportunidades para investir junto comigo, ok? Então, aqui tem a galera de algumas pessoas da comunidade que quiserem investir nesse, nesse lançamento aqui, tá bom? Então, vamos lá. Vamos para o site aqui. Deixa eu botar até no site principal deles primeiro, só para vocês verem o site. Depois a gente entra ali porque ali eu já tô logado. Então, aqui é o site principal, vai ter o link aqui também para vocês. Tá? Então, aqui eles estão falando que é uma, uma rede, né, de talentos e recrutamento para o Web 3. Ok, e já tem empresas que utilizam eles: Chainlink, Kyber é, Network, Blockchain, Phantom. Tá? Já tem empresas. Se a gente for ver, tem até a Binance anunciando lá dentro. Tá ligado? Muito legal. Então é bem interessante porque você ganha recompensas por indicar usuários para utilizar a plataforma, né? Porque tem, tem que ter pessoas lá para colocar o currículo, para as pessoas também, empresas, irem atrás dessas pessoas, né? Então aqui no site você tem várias coisas aqui, ó. Binance com, com como que eu posso dizer, com cargos aqui, né? Querendo um Senior Web3 Product Manager, tá? Então, às vezes, se você trabalha nessa área, você pode ver se tem algum emprego ali. Ok? E aqui embaixo, só lembrar, tem o um aplicativo. Você não precisa mexer pelo PC. Dá para você fazer tudo pelo aplicativo, tanto para juntar os pontos pro AirDrop, quanto para poder entrar ali para ver vaga de emprego ou alguma coisa do tipo, tá bom? Quando você logar, dá para logar com o seu Google, ok? Só que você pode vincular sua carteira também, beleza? Então aqui, logado no site, eu consigo ver, ó. Portais, calma que eu vou chegar na parte de AirDrop, tô deixando o melhor pro final, claro. Então aqui, ó, Jobs Portal, aqui a gente consegue ver as vagas. Então aqui tem, ó, de engenheiro, a gente consegue selecionar, ele vai filtrar aqui. Tem até uma bonificação se você conseguir é, indicar alguém para poder preencher essa vaga, pelo que eu entendi aqui, né? Você pode ser bonificado tá? Então aqui tem vagas, ó, a Binance procurando, daqui eu não conheço, The Red Games procurando, aí tem um salário aqui anual ó, de 80 mil a 120 mil dólares. Tá ligado? Bem legal, e os salários são altos nessa área, né? Tem alguns que não mostram o salário, como salário competitivo, então você vai ter que conversar, né? Então aqui tem diversas vagas. Você pode preencher o seu currículo, fazer aplicações, tá? Então aqui seriam. As aplicações, e aqui tem a parte de referência, então você pode convidar pessoas para utilizar a plataforma. E claro, as empresas pagam para poder achar esses, esses profissionais, né? E você vai receber parte dessa recompensa, tá bom? E agora vamos para a parte é, da, da, do Airdrop, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição do Airdrop, vai estar tá assim: Airdrop, ok? Você clicando, você vai poder entrar nessa página aqui. Então você pode baixar tanto no celular quanto usar essa página aqui, tá? Eu tô com 6.44. Você tem que clicar aqui diariamente para você coletar os pontos, OK? Você começa com 5 se você conectar sua carteira e tal, tá? Porque algumas recompensas já vão direto para sua carteira na rede Polygon, OK? Então, como que faz para participar do, do do airdrop? Simples. Entra no link que tá aqui na descrição, vem diariamente aqui e clica nesse botãozinho aqui, ó. Tá vendo que ele vai contabilizar 20, 24 horas de pontos. No dia seguinte, você entra, clica no botãozinho, seja no aplicativo ou seja aqui no site. Isso é difícil? Eu posso considerar isso como fácil. Se eu considerar isso como fácil, eu vou estar tá mentindo. É, é difícil participar de uma coisa dessa? Aí o que acontece? Tem como você aumentar a quantidade de pontos que você ganha por hora, né? Se você clicar aqui, você, por exemplo, bem-vindo, você ganha 0,01. Só por estar participando. Agora, coisas que eu tenho que fazer também. É colocar um resumo de mim, atualizar ali. Eu ganhei mais 0.01 por hora. Acabar de completar meu profile. Vou fazer isso agora. Vou ganhar mais 0.05, aumenta bastante, tá? Conectar sua wallet. Eu já conectei minha wallet. 0.01 pontos. Expandir sua network, ou seja, convidar amigos. Você ganha mais, você vai pontuando mais. Então, se você quiser me ajudar a pontuar para o airdrop. Tem o um link aqui embaixo, que é o link que eu deixei para vocês acessarem aqui, tá? E aqui você tem. É, é, é porque aqui, a gente tá vendo no, no site, ele fica meio esticado, né? No aplicativo fica bonitinho. Então aqui você consegue ver suas informações, os, jo os jobs, né? Dos trabalhos que tem, tá? A parte aqui de, de convite que você fez, que você indicou alguma coisa, a parte de notificação, tá? É um aplicativo bem simples e o token ainda não foi lançado, ok? Então você vai pontuar. Para depois desses pontos, você receber tokens referente à quantidade de pontos que você conseguiu. Então, se uma pessoa entrar aqui uma vez, clicar uma vez só e acabou, ela vai conseguir uma quantidade de pontos. Se você vier diariamente e clicar, vai conseguir outra quantidade de pontos. Tá? Se você fizer alguma outra tarefa ali que aumente o quanto você ganha por hora, vai aumentar a sua quantidade de pontos. Ok? Então, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham curtido. E eu quero que vocês comentem também. É fácil ou não é participar? Claro que, por ser fácil, ele não vai dar uma recompensa astronômica. Não pense que você vai participar disso aqui e vai ganhar 10 mil dólares, né? Eu acho que eu não preciso dizer isso para vocês. Quanto mais fácil, mais gente pode participar, menor vai ser a recompensa. Mas imagina você pegar o celular, dar um cliquezinho no dia, deixa ele lá, põe até um alarmezinho, tipo, ah, às 4 horas vai tocar e eu tenho que ir lá e ligar. Tocou, você abre o aplicativo, dá um cliquezinho vai fazer suas outras coisas. Você não gasta nem um minuto. Literalmente não é nem um minuto para poder fazer isso. E pode ganhar, sei lá, 10 dólares, 20 dólares, 50 dólares, 100 dólares, não sei. Só vamos saber quando vir essa recompensa, tá bom? Bom, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham curtido, tá? O projeto é muito bacana, tem uma funcionalidade. Vai lançar o token e é gratuito. Você ganha isso de graça, ok? Então, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu, abraço. Fui!